Eu tenho 27 anos e eu nunca me apaixonei. Arrola, gente! Sim, é verdade, eu nunca me apaixonei. E quando eu falo isso, geralmente eu recebo duas respostas. A primeira é: sorte sua, se apaixonar é uma merda, você só sofre. E a segunda é: cara, sinto muito que você nunca tenha vivido isso, porque se apaixonar é muito bom e você tá perdendo muita coisa. Eu costumava só concordar com a primeira resposta e falar: porra, com certeza. Eu não vou perder meu tempo me apaixonando, sofrendo por aí, sendo trouxa. Não. E eu era muito decidida assim na vida. Então, se você perguntar pra qualquer amigo meu o que que a Guile pensa de planos de vida dela, eles vão falar: ah, ela quer ter um apartamento, vida profissional, viajar, tecnologia, essas coisas todas, tudo menos casar, nunca namorar, nunca se apaixonar. E aí, onde é que tá o problema nesse plano de vida? Eu falo pra vocês, tá no nunca, porque eu sempre fui muito enfática nas coisas que eu falava, eu era sempre muito não e ponto final, só pra depois eu ficar com cara de tacho quando eu mudo de ideia, entendeu? Porque as pessoas mudam e eu mudo, e aí quando eu mudo, eu fico assim, enquanto eles estão tipo: ah, mas então agora você mudou de ideia, agora ela pensa diferente. Não tem resposta, porque eles estão certos, entendeu? E na verdade, eu não mudei de opinião. Eu continuo querendo muito viver uma vida pensando muito em mim, pensando nos meus planos, nos meus projetos, em viajar, na minha individualidade. Porém, conforme o tempo tem passado, eu tenho achado menos estranha a ideia de ter alguém pra dividir essas coisas com. De ter alguém pra ter um amorzinho ali, receber um amorzinho de volta, entendeu? Uma foda fixa. Né? E quando isso começou a acontecer, eu surtei. Eu, tipo, fiquei: cara, pera, o que que tá acontecendo aqui? O que que tá acontecendo comigo? E eu descobri isso numa situação muito específica. Que foi qual? Uns anos atrás, teve um casal de amigos meus que ia casar. E virou uma piada nossa, uma referência de Friends. Porque se você já viu Friends, você sabe que quando a Mônica e o Chandler casam, eles falam que vão ter na casa deles um quarto pro Joey. Porque o Joey é o solteirão que pega todo mundo. E eles supõem que o Joey nunca vai casar. Então o Joey vai ter o quarto na casa deles. E eu tinha essa piada com esses meus amigos. Eles casaram e tal. Não tem o meu quarto, tá? Queria deixar essa informação. Mas a piada era essa. E aí, recentemente, um casal de amigas minhas fez essa mesma piada, que eu ia ter um quarto do Joey na casa delas. Só que eu não gostei. Eu fiquei puta. Eu falei: como assim? Não, não quero. Por que que eu vou ser a pessoa que não vai casar? O que que eu tenho que eu não vou casar? Por que que eu não vou... Ah, entendeu? Porque você que fala isso. Exato. E aí, eu fiquei puta dentro de mim. Mas aí eu pensei: porra, elas só estão dizendo isso porque eu falo isso. Eu que viro pra todo mundo e falo: que casar? Não, não vou casar não. Só que aí as coisas estão mudando um pouquinho assim pra esse caminho de: pô, será que eu tô perdendo alguma coisa? E eu tô me complicando nas minhas próprias palavras. É isso que tá acontecendo. Aquele ascendente aí tá surgindo. É, tá chegando 30, né? É. Que quando 30 chega, o ascendente, ó, Bem e isso. É isso que tá acontecendo comigo. O câncer tá vindo aqui. Eu vou pro time da Carol. E a Carol vai pro time do Leão. Você vai ficar sozinha no time do câncer. Mas aí, o que que vai acontecer? Eu vou ter muita experiência que você tem de vida, o que é no sangue, pra me contar. Eu vou deixar todas as minhas diárias pra você, amiga. Não me deixa cometer seus erros, não. Todas as minhas lágrimas. Me poupa disso, por favor. Deixar. Geralmente, quando as pessoas têm essa informação sobre a minha vida amorosa, de que ela não existe, elas tentam resolver o meu problema. Como? Elas tentam dizer o que que tem de errado comigo, porque claramente tem algo errado comigo pra eu ter 27 anos e nunca ter me apaixonado. Você nunca se apaixonou? Por que você não permite que as pessoas entrem na sua vida? É verdade. É verdade. Eu já vi muito casal se fudendo na vida, muita gente sofrendo por causa de crush, por causa de amor. Eu tinha aquele dilema de sempre tentar aprender com os erros dos outros, então eu olhava ali e falava: pagou mico, não vou fazer aquilo não. Caraca, que trouxa, não. E aí eu fiz uma lista gigantesca de coisas que eu não ia fazer e não fiz nada. Nada me atinge, mas aí nada me atinge mesmo. Pros dois sentidos, pro bom e pro ruim. Você nunca se apaixonou porque você tem medo de relacionamento. Também é verdade. Eu sou muito Chandler do rolê, sim. Eu vou ficar surtando se começar a pensar em parar de ser eu, começar a gostar de uma coisa que eu sempre odiei por causa da pessoa que eu tô gostando, ser muito trouxona e perder minha liberdade, não poder mais ficar com ninguém. Caraca, já tô ficando aqui muito desesperada. Tá suando já. Tô assim. E isso é uma coisa que eu sei que eu resolveria numa terapia. Eu tô devendo isso aí a mim mesma. Eu sei. Não precisa me lembrar. A verdade é que eu gosto de ter o controle de tudo na minha vida. Não ter o controle de uma coisa, não saber o que vai acontecer, me dá pânico. E quando se fala de amor, é a galera muito louca, muito: caraca, eu vou fazer isso aqui porque meu coração tá me dizendo. Cara, isso não funciona pra mim. Eu sempre fui muito da razão, entendeu? Me dá pânico. Você nunca se
se apaixonou porque você fica olhando pra homem, mas na verdade você não é hétero. Isso aí eu não sei nem dizer se é verdade ou mentira, gente. Eu acho que isso aí a vida vai me dizer na prática quando eu finalmente me apaixonar por alguém. Aí eu vou saber se esse alguém é um alguém ele, um alguém ela, ou... vamos ver. Esses dias eu tava conversando com umas amigas minhas sobre isso, sobre amor e tal, e nunca tenho... E aí uma delas falou, cara, vou te apresentar alguém. Provavelmente uma mulher, porque me disseram que é melhor. Assina embaixo aí. Mas a questão é que ela falou, não pega logo de cara. E eu fiz. Por quê? Como? Eu não sei fazer de outro jeito. Cara, dá um tempo, vai vivendo aquilo ali, dá um mole, depois uma conversa, uma carona. E eu fiquei, como é que faz isso, cara? Eu não sei fazer isso, porque pra mim, pegar as pessoas sempre foi uma coisa muito pontual. Eu tô pensando ali e acabou. Eu não tô pensando naquela pessoa ficar na minha vida a longo prazo. Então não tem muito isso. Eu quero, gente, acaba com isso aqui logo, vamos lá. Quer pegar? Pegou, acabou. E sempre funcionou pra mim, pro que eu queria até agora. E agora eu quero outra coisa, eu quero uma Netflix ali, com acompanhante, uma coisa de um date. Agora que é sapatão, né? Mas olha só, eu tô sendo sincera aqui, eu tô sendo mó honesta. Eu acho que isso aqui, só isso aqui, esse vídeo aqui devia valer pros meus amigos não me zoarem. Porque eles sabem como que se fosse um tempo atrás, eu nunca estaria fazendo esse vídeo aqui. Verdade, verdade. Muito obrigada, então. Eu espero que tenha uma pessoa, pelo menos, vendo esse vídeo, que venha aqui embaixo nos comentários e escreva. Também nunca me apaixonei, cara. Pode ser mentira, não precisa ser verdade, não. É só pra eu não ficar sozinha mesmo. Ah, eu só queria deixar claro aqui, antes desse vídeo acabar, que eu nunca namorei, tá? Porque eu não aceito namorar uma pessoa que eu não amo. Olha que profunda ela agora, meu Deus do céu. Então, se eu nunca me apaixonei, eu nunca namorei, porque eu não sou babaca nesse nível. De ficar enganando a pessoa ali, sendo uma coisa meio... A pessoa tá meio trouxa ali, acha que eu gosto, mas eu não gosto. Só pra esclarecer aqui. Tipo, é, talvez eu bote um pi nessa parte só. Acabou. É isso, nunca namorei, nunca me apaixonei. Tô aí, não tenho coração, escorpião tá funcionando, tá dando certo aqui. Mas o câncer tá chegando e vamos ver o que, que a vida me reserva, porque a gente vai seguindo o baile vendo. Sapatão, sapatão, sapatão. Vamos ver. Eu vou atualizando vocês dos eventos da minha vida amorosa que não existe, porém quero que exista. Então se inscreve aqui no canal. Se vocês estão aqui apoiando essa minha transição do escorpião pro câncer, curte esse vídeo, pelo amor de Deus, tá? Gente, pede a Juni namoro. Pede não, gente, que eu ainda não me apaixonei. Eu preciso me apaixonar primeiro. Deixa eu me apaixonar. A não ser que eu me apaixone por um de vocês, aí tá tudo certo. Quem vai ganhar o coração de gelo? Caraca. Eu sou a Elsa. Acabou esse vídeo. Tchau.